Nesta etapa, pessoal, a primeira coisa que a gente faz em relação à viga baldrame é agora chapiscar. No vídeo anterior da série La Casa de Viena, vocês tiveram a oportunidade de aprender sobre o embasamento. Então tem o embasamento, agora está sendo feito o chapisco nessa primeira etapa. O chapisco feito agora, nesse momento, é o traço 3x1. São três partes de areia grossa, uma parte de cimento e 2 kg de rebotec. Após chapiscar, agora a gente vai revestir. É necessário fazer um revestimento todo dessa fundação. E esse revestimento está sendo feito aí, ó, como você está vendo. E não há necessidade de você sarrafiar e nem desempenar. Você aplica então com a colher de pedreiro, passe muito bem, aplique, preencha todos os espaços, não deixe espaço nenhum. Em questão aí mais ou menos de 1 cm só a capa da aplicação dessa massa. E o traço é o mesmo, pessoal. Você vai usar agora areia fina, pode ser usado também areia média, não areia grossa. Nesse caso agora você vai usar então areia fina. Areia fina você vai usar a proporção 3x1. Então 3 de areia fina, uma parte de cimento e 2 kg de rebotec. Essas partes são latas de 18 litros. Sempre use a lata de 18 litros, porque um saco de cimento dá 2 partes de uma lata de 18 litros. Então você vai ter uma base para fazer esse revestimento. Feito esse revestimento, pessoal, tudo em volta. Não há necessidade de passar em cima da alvenaria, da primeira base, porque a base da alvenaria ela já está impermeabilizada, já está hidrofugada. Eu praticamente agora aniquilei, né? Fiz uma barreira de impedimento para a umidade, tanto que vem por capilaridade, como a umidade também que vem pela pressão positiva ou pressão negativa. Essa casa ela está livre de problemas futuros em relação à umidade. O produto usado aqui é o produto Rebotec. Este produto você vai encontrar na descrição do vídeo o link para acessar o site do produto, e lá você vai encontrar os pontos de vendas e os sites credenciados, tá certo? Pessoal, vocês que estão assistindo a série La Casa de Viena, se você gostou desse vídeo, deixa seu like para ajudar o nosso canal e até o próximo vídeo. Então, o próximo passo agora, nós vamos fazer o aterro de toda essa fundação e logo vamos começar a alvenaria. Até lá, fui!